Hoje vamos falar da biografia de Katerina Hartilova, da sua idade, de sua altura. Fala pessoal, seja bem-vindo ao canal News Gringa Brasil. Peço você, para se inscrever no canal. Ativar o sininho de notificação, para que o YouTube possa avisar você. Que tem vídeo novo, aproveite e deixe seu like, o seu comentário, e não esqueça de se inscrever no canal, para ajudar no crescimento do canal. Katerina Hartilova é uma atriz e modelo checa que pertence a Vyšodoseský kraj, República Checa. Nome real, Katerina Hartilova, apelido, Katarina, Katarina Dubrova, Catherine Cose, Kate Cose, Neve, Kelly Norton, Katarina Hartilova, Katrina, Paula, Kate, Katarina Angel. Profissão, atriz e modelo. Data de nascimento, 19 de setembro de 1985. Idade, 35 anos. Local de nascimento, Vyšodoseský kraj, República Checa, nacionalidade, tcheco. Religião, cristandade. Antes de continuar, não esqueça de se inscrever no canal, para ajudar no crescimento do canal. Signo do zodíaco, virgem. Gênero feminino, hobbies, viajar e modelar. Cidade natal, Vyšodoseský kraj, República Checa. Hábito alimentar, não é vegetariana. Raça, etnia, caucasiano. Sua altura é de 1,70 m, seu peso é 52 kg. A medidas da sua cintura é 34, 25, 37, tamanho dos seios é 34. Cor dos cabelos, loiros. Cor dos olhos, azuis. Tamanho de sapato, 7, Estados Unidos. Tatuagem, nenhuma. Filmes. Um Triângulo Amoroso, 24 Ever, Boca a Boca, Prêmios, Honras, Não Conhecido. Escola. Sob revisão. Faculdade. Sob revisão. Qualificação Educacional sob revisão.